Porque, por mais que tente decifrar de onde vem tanta escrita, não há como analisar a frase que foi bendita. O choro vem do tormento, o sentimento vem do coração. O poeta é vendedor de sofrimento que não tem explicação. O poeta precisa de cuidado. Ele enxerga muito mais além, porque fica preocupado em buscar algo que ninguém tem. Dizem que o poeta é fingidor, porém bastante interessante, porque tenta explicar o amor sem viver intensamente. O poeta diz ter saudade, outros acham que não é coerente, porque não sofre a realidade que na pele o poeta sente. Quem imaginou viver assim? Tudo que vê se torna dilema, uma história que não tem fim, ou uma rima para um poema. Quantas vezes eu fui condenado, desde minha adolescência, por ficar no quarto trancado, escrevendo a minha sofrência. Alguém um dia ponderou desse jeito, por se achar que vive no mar de rosa, se sentindo sem nenhum defeito, por não entender sequer uma prosa. O amor para mim sempre será doloroso, razão que ninguém quer compreender, porém mata tanto qual um leproso, antecipando quem não deveria morrer. O poeta escreve o que ninguém vê, passa para o papel o que vai identificar. Com ele fica a dor de escrever e, para quem ler, o dom de propagar. Quanta tristeza, dor e solidão, ninguém encontra a palavra certa para saber o que é um coração que vive dentro dele um poeta.